concentrada aqui. Na sala já, Ai, eu queria ficar um pouco mais. Tô empolgada com o nosso aplicativo. Vou ficar mais. É verdade, mas a gente precisa de descanso. Descanso, Jota, é pros fracos. Descanso. Tem que ir longe. Bora lá, para de ser louca. Tá bom, mas amanhã eu vou chegar mais cedo. Vamos. Você vai vir também, né? Não vai deixar fazer isso aí. Imagina, você vai comer sozinho. O filho serve para o meu técnico, tá aqui a mil.